Saudações, Eli, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios de Gotham aqui com vocês. Exatamente, eu estou aqui com meu querido Alanios de Gotham, porque temos que falar, obviamente, de Batman Gotham Knights, ou simplesmente Gotham Knights, que é o nome que eles estão anunciando pro jogo aí, né? Porque, galera, recentemente aí foram reveladas informações, assim, quentes, rapaz, sobre esse jogo aí, falando de Gotham, da cidade, como ela irá funcionar, falando do estilo de gameplay de cada um dos personagens que a gente não sabia até agora. Um vídeo que a gente fez anteriormente aí foi falando da personalidade principalmente de cada um. Agora a gente vai falar do estilo de gameplay, como é que eles vão funcionar, e também um pouquinho sobre os vilões ali, cara, que devem aparecer, porque a gente viu dois no trailer ali aparecendo também. Na verdade, um vilão e a Corte das Corujas, que é um conjunto, né, que é uma entidade, vamos dizer assim. A gente vai falar sobre tudo isso daqui a pouquinho, mas antes de continuar, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar aquele likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, cara. Então já tive pra poder ficar esperto. E vem com a gente, não se esqueçam de acessar o nosso site, que é melua.net, com notícias, reviews de games lá e muito da cultura nerd pra vocês. E a nossa plataforma roxa, galera, que o negócio tá muito divertido lá. A gente vai fazer agora sessões em grupo, poder assistir filmes e séries também lá do Amazon Prime, do Prime Video, na verdade, que agora é permitido lá na plataforma roxa. Então tá tudo aqui embaixo no comentário fixado. Sigam a gente no Discord também, nosso grupo do Telegram. E vamos lá, meu querido Alanios, começando a falar sobre esse negócio aqui, cara. Inclusive, essa notícia aqui que a gente tá trazendo pra vocês, nós pegamos lá no site WCCF Tech, beleza? Então vocês podem conferir o link na íntegra, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês na descrição do vídeo. E o primeiro ponto aqui, Alanios, é sobre Gotham, cara. Eles comentam aqui como a cidade irá funcionar diferente do que a gente viu na série Arkham aí do Batman. E uma das coisas interessantes que eles comentam é a cidade, né, de Gotham, ela vai ser muito maior. Ela vai contar ali com basicamente 5 bairros distintos, enormes pra gente poder explorar e tudo mais. Só que o X da questão nesse trecho da reportagem é que eles dizem que a cidade, ela vai ser muito mais viva do que a gente viu na série Arkham ali, entendeu? Pessoas circulando nas ruas e tudo mais. E é interessante que um trecho na reportagem aqui, que eu vou até ler na íntegra pra vocês entenderem, olha só como é que eles falam aqui, ó. Durante certas horas do dia, pode realmente haver engarrafamentos que tornarão mais difícil se locomover pela cidade com sua Bat-Bike. Este é definitivamente um grande desvio dos mundos abertos de Arkham, que eram playgrounds divertidos, mas meio estéreis, sem NPC cidadãos regulares. Olha que foda isso daí, hein, Alanios? Isso é um negócio muito louco. Eu acho que o mais próximo que a gente viu de uma cidade viva, assim, o mais próximo que eu vi foi em Sleeping Dogs. É, a gente vê bastante disso em GTA também, mas a gente vê os eventos de forma aleatória, a gente não vê os eventos de forma cíclica, né? Tipo, um padrão. A gente olhar pra um jogo e a gente perceber que os eventos, eles são cíclicos, que existe essa padronização, mas existe na verdade uma regulamentação por trás disso, tipo, tal horário pode dar engarrafamento porque é um horário que todo mundo sai de carro. É o horário de pico de Gotham. Exatamente, cara. Criar um horário de pico em Gotham é muito louco isso, sabe? A gente começa a ver que os caras estão dando um passo à frente aí, nessa perspectiva, né, de mundo aberto, vamos falar assim, e me assusta um pouco o nível de simulação da realidade que eles podem atingir, sabe? A movimentação da cidade, o momento em que a cidade está ali, dependendo da hora do dia, isso mudar a sua estratégia de gameplay, isso é uma coisa muito interessante que eu fico muito curioso poder ver como é que vai ser. Imagina só, a gente tem que fazer uma missão onde a gente tem que fazer uma investida contra um determinado grupo, em uma casa, ou num esconderijo, alguma coisa do tipo, e ali naquela região tem bastante movimento. A gente não vai poder chegar metendo o pé na porta, a gente vai ter que optar por stealth, entendeu? Porque o susto das pessoas, o quanto elas irão ficar espantadas caso a gente faça alguma coisa muito bruta, muito abrupta assim, né? Pode acabar chamando a atenção dos inimigos e fazendo o negócio ficar muito mais complicado. Olha só como é que isso pode ser interessante dentro do gameplay, entende? Eu acho isso muito louco, cara. E um outro ponto que a gente tem que falar aqui, né? Que eles comentam nessa matéria aqui do WCCF Tech, que é o seguinte. O estilo de luta de cada um dos personagens que a gente vai controlar ali, né? Que é o Nightwing, a Batgirl, o Robin e o Red Hood. Eles agora, nessa matéria, definiram bem o que que vai ser cada um dos personagens no gameplay, pra gente poder ter uma ideia de como a gente pode traçar estratégias ali, quais tipos de missão a gente vai poder fazer com cada personagem ou não, entendeu? Começando pelo Red Hood, eles falam que esse personagem, como a gente já imaginava, né, por ele ser parrudão e tal, ele é o mais forte do grupo ali, eu diria, ele vai ser um lutador mais bruto, um brawler, entendeu? E com foco em tiroteio, já que ele usa duas pistolas. Então a gente pode esperar aí, meus amigos, vários agarrões estilo Zangief, entendeu? Poder jogar a galera no chão e tal. Vai ser muito foda, cara, ver o gameplay desse cara assim. Esse é o momento onde você tem que meter o pé na porta
Gotham nas missões, manda o Red Hood pra lá que o negócio vai ser bom, entendeu? Ele tem duas pistolas, mano. Não tem maturidade pra ouvir essas coisas, cara. Falar que seu negócio... Duas beretas. Pronto, Alan, melhorou? E seguindo adiante aqui, cara, eles comentam também sobre o gameplay do Nightwing, ou Asa Noturna, como vocês preferirem aí, que por conta das acrobacias que ele faz, então a gente até viu um pouco disso no trailer ali, quando ele se apresenta e tudo mais, ele vai ter um estilo de luta um pouco mais exagerado. Ou seja, a gente pode esperar ali, por exemplo, durante o gameplay, né, alguns movimentos mais, digamos, estilosos acontecendo e tal, algumas coisas mais, como eles dizem na matéria, assim, exageradas, que a gente pensa assim, caramba, mano, isso é meio difícil de acontecer na vida real, mas beleza, o cara é estiloso, né, o cara é acrobático e tudo mais, então tá tranquilo ele fazer esse tipo de coisa. Eu gosto desse estilo de gameplay, entendeu, de eles colocarem uma coisa mais estilosa pro personagem, assim. No Batman Arkham mesmo, o gameplay do Batman ali, principalmente quando a gente tava counter nos inimigos, os movimentos que ele fazia, os contra-ataques, eram algumas coisas bem estilosas ali também, né, cara, dele bater com o cotovelo ali, dar uma porrada com a perna na parte de baixo também e tal, passar por debaixo do cara, passar por cima e dar uma porrada, era muito foda, mano. Eu espero que o Nightwing seja desse estilo aí pra mais. O Nightwing, o que a gente vê dele na questão de acrobacia, assim, meu, eu espero uns mortal muito louco, assim, sabe? A gente pega o passado do Dick Grayson, né, ele vem de uma família circense e tudo mais, então a questão de acrobacia faz parte da natureza dele, né? Então o que eu espero é realmente, assim, os movimentos muito elaborados, muito exagerados, assim. O Batman, ele tinha, sim, umas acrobacias e tal, mas quando a gente jogava com o Nightwing, lá na série Arkham mesmo, já dava pra ver um pouquinho a diferença entre os dois, né? Principalmente porque ele usa os dois bastões, então isso permite mais coisas pra ser feito ali. Aí eles comentam aqui, cara, que o nosso querido Robin, que está no jogo aí, o atual, né, ele vai favorecer mais a furtividade e ele vai utilizar também os seus efeitos de status, como eles colocam aqui, pra poder causar perturbação entre os inimigos. Ou seja, ele não vai ser aquele cara que bate de frente com os vilões e tudo mais, assim. É um cara pra, em momentos, igual a gente tava comentando lá da Cidade Viva e tudo mais, que a gente precisa fazer uma missão mais quieto, sem chamar a atenção de ninguém e tal, o Robin vai ser o personagem pra isso, cara. E eu, particularmente, gosto pra caramba de stealth. Então é uma das coisas que eu vou querer experimentar com certeza no jogo, mano. O Robin, ele entra nessa parada do stealth, ele, eu acho que traz mais o que ele aprendeu muito com o Batman, né? Eu acho bem interessante a gente for fazer uma análise ali. Os personagens, eles estão bem próximos daquilo que é a descrição deles, o que a gente conhece deles nos quadrinhos, né? Tipo, a Bárbara, né? A Batmoça, a parte de tecnologia, a parte de hack e tal, ela era o oráculo, né? Sim. O Dick Grayson, ele foi o primeiro Robin ali e tudo mais, mas ele tem esse passado de movimentos mais elaborados e mais acrobáticos e tudo mais por conta da família dele, né? E a personalidade ali do Tim, né? Que ele acaba sendo o Robin mais fiel aos ensinamentos do Batman e tal, e o que a gente mais vê na ação do Batman, o cara tá parado aqui e de repente passa uma sombra e não tem mais ninguém. E aí, cara, por fim, a gente vai pra Batgirl, onde eles falam aqui que ela vai combinar uma abordagem de lutador corpo a corpo bastante eficiente. Ela vai ter um foco em lasers, que ela deve utilizar ali nos seus acessórios e tudo mais. Ela é bastante resiliente e, o principal, ela vai poder transformar o seu ambiente em arma usando o hacking, né? Usando a tecnologia. Isso eu acho bastante interessante, me deu um sentimento Watch Dogs quando eles comentaram sobre isso aqui nesse artigo, sabe? Porque você transformar o ambiente em uma arma, de você hackear uma parada, fazer em cima do inimigo, alguma coisa do tipo assim, sei lá, você hackear um carro tecnológico pra caramba, alguma coisa do gênero. E eu curto pra caramba esse estilo de gameplay, cara. É uma das coisas que eu acho que o Watch Dogs brilha por conta disso, entendeu? De você fazer do mundo a sua arma e você usá-lo de diversas formas pra você enfrentar seus inimigos. Vai ser louco demais, mano. É um estilo de gameplay pra cada jogador, né? Eu, no caso, do que foi comentado, eu acho que eu vou optar muito pelo Red Hood. Eu gosto muito de já chegar metendo porrada e arrebentando tudo. Ou isso, ou provavelmente o Robin ali na questão do stealth. Eu acho que vai ser os meus dois favoritos na hora de jogar. Por fim, mano, rapidinho aqui, eles comentam também sobre vilões, que a gente vai enfrentar ali o Mr. Freeze, que a gente tinha visto no trailer, e a gente também vai digladiar aí com a Corte das Corujas, que vai ter um papel importante na história pelo jeito, entendeu? Inclusive, algumas das teorias que a gente fez em vídeos anteriores aí, vai muito de encontro com essa corte. Mas eles disseram que nós também teremos vilões antigos, novos, e alguns até, assim, que eles comentam aqui no artigo, né? Lendários que eles vão trazer para o jogo, só que repaginados, reimaginados. E olha só, hein? Quero muito ver o que eles vão fazer com esses vilões clássicos do Batman, porque se eles vão trazer vilões numa categoria tão vasta assim, né? Tipo, novos, antigos e tudo mais, a gente pode ver alguns aí muito conhecidos aparecendo, mano. Mas então é isso, minha gente. Eu espero que vocês tenham curtido aí as informações a mais que a gente passou sobre o Gotham Knights. Agora a gente quer saber de vocês aí, queridos espectadores, o que vocês acharam de tudo isso que a gente comentou aqui, o que vocês pensam sobre o estilo
estilo de gameplay de cada personagem, sobre a Gotham de agora desse jogo ser mais viva do que a série Arkham, disso influenciar nas missões que a gente vai fazer. A gente vai adorar a opinião de todo mundo e não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui, um beijo. Gostou? Se eu dou uma olhada no pouquinho esquerda e direita de cada um de vocês, até mais. Fomos!